Mas Mas antes, antes, duas letrinhas aí que fizeram eu que gravo só muita design, e algumas gravo assim coisas em casa. Hello everyone, I hope you were doing well. I'm very well, thank you. So, are you ready to start our class today? Yes, I hope so. Okay, so let's do it. Let's get it started. Pessoal, então a aula de hoje, ela é uma continuação da aula passada. A gente vai ler novamente o trechinho daquela website que a gente leu, né? Que eu passei para vocês na aula passada. E aí, qual que é a proposta? A gente vai tentar combinar, a gente vai ler a descrição de algumas pessoas aqui, o que que eles estão falando, do que eles gostam e tal. E aí, a gente vai tentar combinar uma das coisas daquelas 43 things que as pessoas querem fazer na vida, né? Então a gente vai tentar meio que entender, né, para combinar as frases ali, para fazer um match, ok? Ok, so let's get started. Então eu vou ler novamente o textinho ali da website. Eu acho que é importante a gente essas aulas de continuação, porque daí elas te obrigam a ver a aula anterior, né? Pra fazer uma conexão, enfim, e a gente repetir, isso é muito importante para o aprendizado e fixa mais, né? Então vocês também já vão estar mais familiarizados com o texto, né? Já vão estar reconhecendo mais as palavras. Ok, so let's get started. So, what do you want to do with your life? O que você quer fazer com a sua vida? What do you want to do with your life? On 43 things today, people want to. Né? Nas 43 coisas hoje, as pessoas querem blá, blá, blá. So, climb mountain Kilimanjaro. Acho que é assim que pronuncia isso. Kilimanjaro. Né? Escalar a montanha. Get up earlier. Levantar mais cedo. Get up earlier. Go on a safari. Go on a safari, né? Ir a um safari. Get a new job. Conseguir um novo trabalho, um novo emprego. Have very long hair. Ter cabelos longos. Have more time for myself. Ter mais tempo para mim. Have more time for myself. Learn to cook. Aprender a cozinhar. Learn to dance like Shakira. Dançar, aprender a dançar como a Shakira. Make a short film. Fazer um filme curto, né? Visit all the continents. Visitar todos os continentes. Spend less time on the internet. Gastar menos tempo na internet. Write a novel. Escrever um romance. Write a novel. Read 12 books a month. Ler 12 livros em um mês. Já pensou? That's crazy. Run a half marathon. Run a half marathon. Aquele L ali, gente, é silencioso, tá? A gente não pronuncia. Run a half marathon. Run a half marathon. Eu pronunciei ele na primeira vez. Eu disse run a half marathon. Mas a gente não pronuncia. Esse L, ele é silencioso. Learn to speak Italian. Learn to speak Italian. Aprender a falar italiano. Learn to speak Italian. Stop biting my nails. Parar de roer as unhas. Get married. Get married. Casar. Write a song. Write a song. Escrever uma música, né? Become a goth. Se tornar gótico. Paint my kitchen. Pintar a minha cozinha. Spend less money on clothes. Gastar menos dinheiro em roupas. Do you spend a lot of money in clothes? I don't. Spend less money on clothes. Stop eating meat. Parar de comer carne. Stop eating meat. Stay awake for 24 hours. Ficar acordado por 24 horas. Stay awake for 24 hours. Ok? Ok. So far, so good? Yes? Então, eu vou ler para vocês aqui e a gente vai tentar entender o que eles estão dizendo e combinar com alguma dessas 43 things, né? Nem sei se tem 43 aqui, acho que não deve ter. Mas no website, probably. Ok, so A.
Letter A, spend less time on Facebook. Então, a primeira frase desse carinha aqui, né? I don't know his name, but it says, spend less time on Facebook, for example. Only 2 hours at the weekend. Ele gostaria de gastar menos tempo no Facebook. E aí ele cita um exemplo ali. Por exemplo, apenas 2 horas no final de semana. Então, esse seria o que ele gostaria de... O tempo que ele gostaria de gastar na internet seria isso, né? Então, quais dessas frases que a gente leu que se enquadra ali? Essa aí a gente vai... Eu já vou dizer para vocês agora, só para vocês entenderem o exercício. Então, qual que se encaixaria melhor ali? Spend less time on the internet. Então, a gente colocaria essa frase ali no início, né? Ia ter tem um espacinho ali, a gente colocaria essa frase ali. Spend less time on the internet, ok? Porque ele diz que spend less time on Facebook, for example, only 2 hours at the weekend. So, letter B. Get a Laura Pausini CD. Download the lyrics to a song and translate them. So, you can use Google Translator, translate for this. E aí, ela... cita uma música ali da Laura Pausini, né? Que é Incantilabile. Incantilabile. I'm not gonna sing. Don't worry. Então, essa aqui seria Learn to Speak Italian. Ah, já que ela quer cantar as músicas da Laura Pausini. A Laura Pausini é italiana. Só poderia ser Learn to Speak Italian. Yes. Okay. So, C. You just... need to stop cutting it. Don't worry about the latest fashions. Go for it. You just need to stop cutting it. Você só precisa parar de cortar, né? Então, já é uma dica, o cut, né? E que frase a gente tem ali naquela caixa, né, de frases que poderia se enquadrar ali? So, let's see. Have very long hair, né? E aí a pessoa aconselha, você só precisa parar de cortar, né? You just need to stop cutting it. Então, seria essa. Have a very long hair. Para ter o cabelo longo, né? Só parar de cortar. Next one. Letter D. Choose 5 things you really like eating. Choose 5 things you really like eating. Example. Esse ed ali é o exemplo, né? Ed. Roast chicken and chocolate cake. Yummy, yummy. Roast chicken, frango assado e bolo de chocolate. Roast chicken and chocolate cake. And then look at recipes on the internet. Choose the olha as receitas na internet, né? Choose the recipes that you like to try, né? Escolha as receitas que você gostaria de tentar. Então, meio que a gente já tem boas dicas ali, né? Do que qual a frase que iria se encaixar bem para essa para esse textinho ali, né? Choose the recipes that you would like to try. Preferably ones that aren't too difficult. Preferencialmente as que não são tão difíceis, né? Make the 5 things again and again until they are perfect. Então, esse again and again, para repetir, né? Fazer a receita de novo e de novo até ficar perfeito. It isn't difficult. You just need to practice. Não é difícil, né? É só... você só precisa de prática. It isn't difficult, you just need to practice. Então, esse aqui ela tá dando várias dicas, né? Essa aqui não é difícil, ficou bem tranquilo. So, the answer is learn how to cook, right? Learn to cook, aprender a cozinhar, né? Eu falei learn how to cook, aprender como cozinhar, né? Mas aqui tá learn to cook. And the last one... is, oh my, I is itching. And the last one, letter E, wear black clothes. Vestir roupas pretas. Wear black clothes. Be yourself. Ser você. And listen to bands like The Cult and The Mission. Weird thing. Né? Seja você e escute bandas como O Culto e A Missão. Weird. E aí, esse aqui também é bem fácil, porque só tem um mais
diferente aqui, né? Que é become a goth, se tornar gótico. Become a goth, goth, né? Esse TH tem um som diferente, né? Senão não sai. Ok, so far so good, yes? Ok, então vamos fazer o seguinte, vamos ler mais uma vez todas essas frases. Eu peço que vocês repitam comigo, façam a leitura, né? Aí onde vocês estão, façam a leitura, falem em voz alta, sem ter vergonha, né? Com vergonha ninguém aprende a pronunciar, a gente não aprende uma outra língua com vergonha, então tem que colocar a língua entre os dentes, fazer o som e não se importar com so you press the button. You know that? Press the button. So you não liga para ninguém o que alguém tá falando ou pensando, enfim. É legal que vocês estejam sozinhos, né, para não ter essa, não ficar inibidos, né? Okay, so let's read one more time. Então acompanhem aí comigo. What do you want to do with your life? What do you want to do with your life? On 43 things today people want to climb Mount Kilimanjaro, get up earlier, go on a safari, get a new job, have very long hair, have more time for myself, learn to cook, learn to dance like Shakira, make a short film, visit all the continents, spend less time on the internet, write a novel, read 12 books a month, run a half marathon, learn to speak Italian, stop biting my nails, get married, write a song, become a goth, paint my kitchen, spend less money on clothes, stop eating meat, stay awake for 24 hours, right? So the first one was spend less time on the internet. Letter B. So letter A was spend less time on the internet. Letter B, learn to speak Italian. Letter C, learn to cook. Oh, no. Letter C was have very long hair. Letter D, learn to cook. And letter E, become a goth. Okay? Thank you so much and I'll see you next class. Bye-bye.